Você está na SP Centro Técnico Mecânico, centro automotivo completo, referência em São Paulo na qualidade. Por isso, você que está assistindo esse vídeo, hoje eu quero falar excepcionalmente sobre a Captiva, que infelizmente apresenta o velho e famoso problema aqui na bomba hidráulica. O que acontece? Você começa a escutar um ruído no volante, começa a sentir o volante vibrar e teoricamente a direção vai ficando dura, cada vez mais dura, até que ela para. O que eu quero falar para você é que você pode estar fazendo a sua manutenção na sua Captiva, uma manutenção de qualidade, aonde num centro automotivo que é especializado em direção hidráulica, em bomba hidráulica. Por isso, você que é de São Paulo, quer fazer uma manutenção de qualidade na sua Captiva, liga agora para a SP, que é a oficina padrão, aonde você vai realizar o melhor trabalho numa oficina de qualidade. Nem perca tempo e ligar para outro lugar. Vem para a SP e resolva com tranquilidade. Liga agora, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se preferir, envie o seu WhatsApp 011 97098 1106. Vem para a SP e realize o melhor serviço numa empresa que é padrão. Vem para cá.